of love comes stealing into a newborn day. Flaming with all the glow of sunrise, a burning kiss is sealing a vow that all betray. For the passions that thrill love and take it high to heaven are the passions that kill love and let it fall to hell. So it ends the story softly as in a morning sunrise. The light that gave you glory will take it como cantora jazz, como músico jazz, esta carreira no jazz já quase de 10 anos, 11 anos, iniciou-se por um, vá lá, por um acaso e por uma paixão do jazz que veio um pouquinho tardia. Tardia com 17, 18 anos. Isto porquê? Porque desde os meus 3 que eu tive a felicidade de saber que queria ser cantora já. Não é? Mas seria cantora clássica. Portanto, a música entrou na minha vida desde muito cedo, por muita influência da minha família, músicos clássicos, ouvia-se música clássica em casa todos os fins de semana. Com 17 anos, após, sei lá, 5 anos a cantar Mozart e outros maravilhosos compositores, comecei um pouquinho, eu acho que foi também com o despoletar da minha adolescência, de querer ganhar mais curiosidade de outras essências musicais. Oh, softly as in a morning sunrise, the light that gave you glory in a newborn day, flaming with all the glow of sunrise, a burning kiss is sealing a vow that all betray. A primeira vez que eu cantei um tema jazz, que foi numa tertúlia entre amigos, foi o tema My Romance e depois o tema Somewhere Over the Rainbow. E houve uma liberdade musical tão forte, tão grande, que aí houve a certeza de que, bom, eu andei enganada estes anos todos a cantar música clássica e a tentar ganhar forma para ser cantora profissional de música clássica. E então aí comecei a estudar em aulas privadas com a professora Fátima Cerro. E mais tarde entrei na ESMAE, no Porto, na altura em que era o único conservatório que oferecia a licenciatura em jazz. Depois daí foi um saltinho rápido para Roterdão, para a Holanda, onde já estou a viver há 7 anos. From too much talk to silent touches, sweet touches, turn our hearts to love, then try it first time romance. There in the quiet. Que grande mudança que aconteceu na minha vida foi em 2009, quando ganhei um concurso na Holanda muito importante, fui considerada a melhor cantora de jazz e isso abriu muitas portas. Foi daí que eu conheci a equipa com quem gravei o meu primeiro álbum. Mais tarde, em 2010, também ganhei um prémio em Montreux. Tive a oportunidade de conhecer o Quincy Jones, que era júri dessa competição. Portanto, tudo isso eu acho que fez muito para a minha bagagem musical que eu trago nas costas até agora. Along the Road, o meu primeiro trabalho discográfico, foi gravado em 2011 com uma equipa de músicos holandeses. Estes músicos holandeses, em especial o pianista Karel Boulez, pianista do Toots Thielemann já por muitos anos,
juntamente com produção musical do Hein van der Hein, um contrabaixista maravilhoso também, holandês. Estas pessoas eu tive a felicidade de os conhecer na Holanda, a tocar em palco, a dividirmos palco, portanto isso ficou claro de que a maturidade musical já estava, vá lá, significativamente boa para, junto com eles, lançarmos este primeiro álbum. O que é que o Along the Road significa? O Along the Road significa uma viagem pelo meu imaginário musical, um imaginário muito verídico de canções e temas, na maioria que não me pertencem, mas que fizeram parte dessa evolução musical já destes últimos 10 anos. Que qualquer pessoa que escuta o Along the Road e que está a ver-me ao vivo com estes músicos maravilhosos com quem toco aqui em Portugal. Começar de novo e contar comigo vai valer a pena. Ter amanhecido sem as tuas garras, sempre tão seguras. Para mim há uma coisa muito importante dos concertos ao vivo. Aí, os concertos ao vivo, a diferença entre os concertos ao vivo e um CD é que num CD nós podemos escutar de olhos fechados, olhos abertos, e ouvimos só a pureza da música, a pureza de que vem dos speakers. Num concerto ao vivo há a imagem visual, claro, deverá haver também a pureza musical, mas há um diálogo extra, que é o diálogo com o público. E eu tenho enorme carinho, enorme respeito e gratidão pelo público, pelos músicos, claro, porque eu tenho uma boa equipa que compreenda esta importância do público e a dinâmica de diálogo. Sem uma boa equipa assim, também não conseguiria dar aquilo que quero ao vivo, que é partilha musical, tocar cada pessoa singularmente nesta sala. E ajuda muito quando um clube é pequenino, ajuda muito quando o clube está cheio, como foi o caso desta noite com o Ott. Senti que realmente o público estava connosco. E eu acho que isso acontece, eu talvez pela honestidade musical, não sei, talvez também por uma questão de gosto, mas eu acho que tem acima de tudo a ver com o respeito que o público sente que nós temos e que é dado de coração. Eu quis amar, mas tive medo, e quis salvar esse meu coração. Mas o amor, ele sabe um segredo. O medo pode matar esse meu coração. Água de beber, camarada. Água de beber, camarada. Há uma importância enorme de sempre que venho a Portugal, bem como outros mercados. Acho que é muito interessante no jazz, ainda para mais sendo esta questão da interatividade e da liberdade musical, de ter a oportunidade de tocar com músicos locais. Portanto, ainda para mais sendo portuguesa, nós temos músicos maravilhosos. Para mim foi muito importante, sempre que viesse a Portugal, tentar ter o melhor para a minha música. Portanto, foi uma maravilha contar mais uma vez com o Júlio Rezende no piano, o Bruno Pedroso na bateria e o António Quintino no contrabaixo. São músicos que compreendem a intensidade musical que quero dar. . 2014 é um ano de remate para mim. Iniciei de uma forma que ainda me sinto muito grata e lisonjeada, que foi ter a oportunidade de ir aos Estados Unidos, a Nova York, à Blue Note, ter a minha premiere nos Estados Unidos, e passado um mês ter a oportunidade de vir aqui ao Ott, vir a Lisboa e vá lá fazer o remate mesmo, o ciclo terminar
em solo português, portanto, a seguir ao OT, ainda vou passar pelo Teatro Circo em Braga, passarei também pelo CAI, pelo Centro de Arte e Espetáculo da Figueira da Foz. O mate está feito, que é o caso. Volto para a Holanda e continuarei a concluir a produção do meu próximo álbum. Entrarei em estúdio no final deste ano com os mesmos músicos que me fizeram acompanhar no primeiro álbum. Terei uma convidada surpresa maravilhosa que não quero revelar ainda, mas em princípio este álbum será lançado em 2015, o meu segundo trabalho, 2015. Sente a luz que vem do espaço que nos faz sorrir, chorar e amar. Basta só tentar. Vem, olha só para mim, estendo a mão para tu chegar. Entre os pés e o chão, a distância é a tua boca. Caminhando, vamos encontrar o lado que ainda não viste. Muito obrigada, Júlio Rezende, António Quintino, Bruno Pedroso. Muito obrigada pelo vosso carinho. Até uma breve. Estarei aqui para conviver com vocês um bocadinho. Muito obrigada.